pessoal, dia 19 do 5. Ô filho, o que que tem aí? Tilápia. Boa e bonita? Boa. Tá que nem eu assim? É, nosso amiguinho. É que nem eu. Ah, pronto. Aí, meus amiguinhos. Olha o tamanho do passaguá do menino, 36 quilos, já tarado. Olha o tamanho dos monstros. Aí, bebê. Tudo que nem eu, pegar, hein? Né? Tenta aí. Tamanho da tilápia? Você tá é doido. E tem maior ali, hein? Pode soltar, filho. Deus abençoe. Ó, vamos lá, meus amigos. É mole pro boneco. Olha a qualidade da tilápia. Olha o tamanho. Tudo na base de quilo, quilo e 200. Falou que tem maior, hein? Bonito, hein, Davi? O que que é, Daniel? Nossa, Davi, olha, deu vontade de pescar, cara. Olha, olha o tamanho, filho. Vocês estão doidos. Dia 19 do 5. Quase 4 horas da tarde. E aí, Damião, o que você achou dessa tilápia, Damião? Isso é bom, postar o seu vídeo depois de amanhã, Davi. Nosso amigo Baby marcando. Hoje o Baby vai marcar por quê, Baby? Vai pra onde? O que aconteceu? O pessoal tá de cara aí, filho. Com essa tilápia. Aí, meus amigos. O tamanho das brutas. Olha aí. Tá doido. Nosso amigo Davi que tá pescando ali tá vindo pra dar uma conferida junto com nós. O Luiz que tá ali, ó, já pegou 3 ungra hoje, Luiz. Aí, ó, nosso amigo Luiz. 3 ungra, Luiz. Carlos. Aí, ó. É isso aí. Ó, as tilápia, o que você tá achando aí, ó? Pra quem gosta, é um prato cheio, não? Tá doido. Ó, o Davi chegando ali, ó. Mesmo operado. O amor à pesca. Diz tudo, né, Davi? E aí, Davi? O que você tá achando da tilápia, Davi? E esse passaguá, Davi? Olha o tamanho do passaguá do menino. Ó, as brutas. Olha o tamanho. Aí, meus amigos, mais uma. Vamos pra cima. O tamanho das brutas, filho. Só baita. Olha essa. Meus amigos, tem aqui até de 1,5, 1,800, tá bom? Estamos esperando vocês aqui, hein? Tem bastante amigo que gosta de tilápia. Ó o sol. Água paradinha. Aí, meus amigos, tá chegando no final. Mas o tanque tá cheio, hein? Vamos pra cima, Deus abençoe a todos. Ontem foi cabeçuda, hoje Deus preparou tilápia. Davi, Baby, Mané. Ali tá o... só tá a Flávia, o Damião tava ali. Cadê o biguá? É o biguá aqui, ó. Ô, Baby, por que você não filmou hoje, Baby? O meu celular, ó, tá ruim, ó.